Salve aí, Big Geeks! Tudo bom com vocês? Galera, hoje tem review de smartphone top. Estou falando do Mate 9, smartphone fabricado pela Huawei, que não é muito conhecido aqui no Brasil, mas é somente a terceira maior fabricante de smartphones do mundo, tá? E o Mate 9 é um super aparelho. Claro que nesse momento está saindo o Mate 10, o seu sucessor, mas ainda assim esse aparelho manda muito bem, com uma tela Full HD de 5,9 polegadas, corpo em metal, dupla câmera traseira com sensor Leica, um chipset poderoso, o Kirin 960, que é um octa-core, ele tem 4 GB de memória RAM, 64 GB de armazenamento e uma bateria enorme de 4.000 mAh. E agora a gente vai conhecer um pouquinho mais do Huawei Mate 9, claro, né? Depois da vinheta. O Huawei Mate 9 é o segundo smartphone dessa empresa que eu tenho um contato mais amplo, né? O primeiro foi justamente o seu antecessor, o Mate 8, e o Mate 9 é um aparelho mais poderoso, apesar do fato de que nesse momento está saindo aí já o Mate 10, né? O sucessor do Mate 9, mas ainda assim o Mate 9 continua sendo um aparelho bem interessante, bastante poderoso. Ele tem uma tela enorme, né? São 5,9 polegadas, uma tela LCD com painel IPS e resolução Full HD 1920 por 1080 pixels. Então temos aqui um aparelho que a princípio não é pequeno, não é mesmo, né? Mas ele tem um tamanho equivalente a um smartphone com tela de 5,7 polegadas. Isso porque as bordas laterais são muito finas, ó. Percebam que praticamente ele não tem bordas laterais. E mesmo as bordas superior e inferior, mesmo não sendo aí nos mesmos moldes do LG G6 ou do Galaxy S8, elas são mais finas do que o padrão. É um aparelho com excelente acabamento. Aqui a gente pode ver pelos detalhes, olha só como é bonito Mate 9 aqui com o acabamento em metal escovado e tem uns detalhes aqui espelhados, ficou realmente muito bonito. E olha só que legal, além de trazer uma entrada P2 para fone de ouvido, ele ainda vem com um sensor infravermelho. Então através do Mate 9 eu consigo controlar uma TV, ou um DVD, um Blu-ray. Aqui olha, na outra lateral temos o botão de volume e também o botão liga-desliga. E olha, ele parece ser um smartphone um tanto quanto espesso, mas ele tem apenas 7,9 milímetros. É estranho, né? Talvez pelo formato arredondado aqui da tampa traseira, parece que ele é um pouquinho mais espesso do que realmente é. Mas ele é pesado, tá? Ele pesa 190 gramas, quase 200 gramas, apesar de não passar tanto essa sensação de peso, mas pelo menos no papel, 190 gramas é bastante pesado. E aqui observando a tampa traseira, ela até parece ter o acabamento em vidro, porque ele é bem brilhante, mas aqui temos o corpo em metal. Tanto as bordas quanto a tampa traseira são feitas em metal. E aqui no centro temos um duplo sistema de câmera, são duas lentes, ele traz também um duplo flash de LED, tem o foco a laser e embaixo fica os sensores digitais. E aqui dando uma olhada na bandeja, vemos que ele tem dois slots, sendo o principal de um nano SIM e o segundo um slot híbrido para um segundo chip ou um cartão de memória. E aqui na parte frontal temos a câmera de 8 megapixels, ela filma em até Full HD, aqui os sensores e o alto-falante usado para as ligações. Os botões de voltar, home e de multitarefa são virtuais, ó, ficam na própria tela e você pode colocar um quarto botão aqui no caso. Esse aqui serve para baixar a barra de notificações, olha. Inclusive a interface dele é bem personalizada, ela é bastante diferente aí do Android padrão, a começar pelo fato de que ela não tem gaveta de apps. Todos os aplicativos ficam aqui na tela inicial, como acontece com o iPhone. Se você clicar no espaço vazio, você acessa as configurações da tela inicial, onde dá para você trocar o papel de parede, também adicionar widgets. A tela de widgets aqui é uma lista que fica na parte inferior para você arrastar e também dá para você personalizar as transições e acessar as configurações da tela inicial, inclusive podendo personalizar o layout, aí, o tamanho da grade. Aqui mostrando a barra de notificações, olha, ela é um pouquinho diferente, também tem uma personalização, mas está mais ou menos próxima aí do Android padrão, mas exibindo mais ícones, né? Olha, só todos eles aqui estão inclusive na tela principal, não tem uma barra de rolagem. E aqui a gente vê que o Mate 9 está rodando o Android 7.0 Nougat e está com a versão 5.0 da interface MIUI, que é a interface personalizada da Huawei. Aqui a gente também consegue confirmar os 4 GB de memória RAM e os 64 GB de armazenamento, além do chipset Kirin 960. Um dos grandes destaques desse aparelho é o seu sistema de câmera. Ele tem lentes da Leica. A Leica ela é uma fabricante tradicional de câmeras, né? Inclusive produz lentes bastante conceituadas no mercado.
Aqui mostrando a câmera principal, ele tem suporte a Burst Mode, dá para tocar na tela para ajustar foco e exposição. E deslizando essa barrinha para a esquerda, você acessa o modo profissional, onde dá para você ajustar aqui o tipo de medição, o ISO, velocidade do obturador, exposição, o foco e também o balanço de branco. São muitas opções aqui para você poder ajustar. Ele também conta com o modo Portrait, que é o modo retrato, né, onde você consegue tirar uma foto, olha, com o objeto em destaque, e ele deixa o fundo desfocado. Como eu já falei para vocês, ele traz um sistema de câmera dupla, sendo que a lente principal tem 12 megapixels e a secundária tem 20 megapixels. Inclusive, essa lente secundária, ela é monocromática. Tem um modo aqui para você poder acessar, deixa eu deslizar para a direita. Quando você vai no modo monocromático, você está acessando a lente de 20 megapixels. E aqui ele vai usar apenas uma única lente. Mas quando você passa para o modo tradicional, ele faz uma combinação das duas lentes para melhorar o resultado final. Inclusive, a gente percebe que as fotos do Mate 9 realmente são muito boas. Eu gostei muito do resultado. Dá para você poder selecionar os filtros, né? Algo que já é tradicional nos aparelhos. E ele também conta com um modo aqui para deixar a imagem mais saturada ou com uma tonalidade mais natural. Quando você desliza para a direita, você acessa os vários modos aqui, ó. Como eu já mostrei, tem o modo normal, monocromático, embelezamento, modo vídeo, HDR. Eu gostaria que o HDR já tivesse aí no app principal logo de cara, olha só. E deslizando para a esquerda, você acessa as configurações da interface, como resolução, possibilidade de colocar a marcação do GPS, grade de câmera, ó. Tem aqui os ajustes tradicionais da câmera. E passando aqui para a câmera frontal, temos um sensor com 8 megapixels. E o que eu acho interessante, olha, ele mostra uma pequena janela que indica para onde você deve olhar quando você vai fazer uma selfie. Em relação a gravações, ela filma em até Full HD a 30 quadros por segundo, a câmera frontal, sendo que a câmera traseira consegue filmar em até 4K. E enquanto você filma, também dá para você tirar fotos. Eu não lembro se... Ah, dá sim. Eu estava meio na dúvida se dava para fazer o zoom digital enquanto você gravava aqui com a câmera frontal, mas é possível. E ele também conta com o modo embelezamento, né? Algo comum em todas as câmeras, na grande maioria das câmeras frontais. Já em relação ao sensor traseiro, está aqui as opções, ó. Ele pode gravar até 4K, grava em Full HD a 30 e 60 quadros. Mesmo gravando a 60 frames, ele consegue tirar fotos, dá para você fazer o zoom digital. É interessante, ó, aqui no caso do modo de gravação, o zoom é sempre digital, olha, ele tem alguma perda, mas no modo de fotos, segundo a Huawei, você pode fazer um zoom de até duas vezes sem perda de qualidade. Eu vou mostrar daqui a pouquinho. Então, olha só, tem a opção também dele ativar a gravação unidirecional. Então, quando eu habilito esse botão, como é a câmera traseira, ele vai capturar o som apenas do que está na frente dele, né? Na frente da câmera. Dá para você também ativar o flash durante a gravação. Segundo a Huawei, quando você faz um zoom até esse ponto, você não tem perda na qualidade final da imagem, ela continua com a mesma qualidade. E se você fizer um zoom a partir daqui, aí sim você tem uma perda de qualidade, ele passa a se comportar como o zoom digital tradicional. A MIUI 5.0, que é a interface do Mate 9, ela traz vários recursos, como por exemplo, quando você leva o aparelho ao ouvido, ele atende a ligação, se você virar para baixo, você silencia. Tem vários recursos aí diferentes. Dá para você diminuir o tamanho da tela deslizando para a direita ou para a esquerda aqui na barra de funções, olha só. E olha, ele tem uns comandos um tanto quanto estranhos que você faz com essa parte aqui do dedo, olha só. Vou desenhar o C aqui, a letra C, olha. Ó, você toca com essa parte, ó, ele abre o aplicativo de câmera. Se eu desenhar um M, olha só. Abre o aplicativo de música. Deixa eu abrir aqui um app para eu poder usar o tela dividida. Se você der um toque aqui e cortar a tela, ó, ele faz o modo tela dividida. Então ele tem esses comandos aqui que você executa dessa forma. Olha só, eu vou desenhar um C aqui, ó. Ó, não funciona. Eu vou bater com mais força aqui, ó. Também não funciona. É muito estranho. Eu não sei como é que funciona quando você usa essa parte do dedo. Pera aí, ó. Mesmo batendo com força aqui na tela, não funciona. Mas se você fizer aqui, ó, com essa parte, ele entende que o comando está sendo executado. Ó, você dá se eu fizer devagar, ó, também não funciona. Tem que dar um toquinho aqui, como se fosse uma pressão para ele executar o comando. Tem vários movimentos que você pode habilitar, né? Você pode desenhar várias letras, você pode personalizar. Ele tem um modo de configurações aqui
para você habilitar esses comandos, ó, todos eles ficam aqui nas configurações. É esse assistência inteligente aqui. Ele também tem esse botão suspender, olha. Quando você clica nele, ele abre uma barrinha para você acessar, ó, o botão voltar, home, multitarefa. O Mate 9 vem equipado com chipset que foi produzido pela própria Huawei. Olha que interessante. É o Kirin 960. Esse chipset é formado por uma CPU octa-core. São quatro núcleos ARM Cortex-A73 rodando a 2,4 GHz e mais quatro núcleos A53 rodando a 1,8 GHz. A GPU é a Mali G71 MP8, que é a mesma do Galaxy S8, mas trazendo menos núcleos. Em matéria de performance, o Mate 9 ficaria entre o Snapdragon 821 e o Snapdragon 835. Sendo bastante sincero, em performance bruta, ele ficaria mais próximo do Snapdragon 821 do que do Snapdragon 835. Mas ainda assim, é um chipset bastante poderoso e capaz de rodar qualquer game com nível de detalhes no máximo e com uma ótima performance e bastante fluidez. Ele também roda muito bem a interface, os aplicativos. É um smartphone com performance premium. Você não precisa se preocupar com o desempenho no Mate 9, mesmo não alcançando a mesma performance do Snapdragon 835. A bateria do Mate 9 tem 4.000 mAh, um valor bastante respeitável. Porém, na prática, ele decepcionou um pouquinho nesse aspecto. Conseguimos um dia de uso com o Mate 9, mas ele chegou a esse final do dia com o mínimo de carga possível, quase sempre com 10 a 15% de carga. Confesso que com uma bateria de 4.000 mAh esperava um resultado melhor. O Mate 9 também suporta aí o carregamento rápido. Além do sensor infravermelho, que ajuda bastante na hora de você controlar uma TV, ele é bem útil, já vem até com aplicativo específico para isso. O Mate 9 vem com NFC e Bluetooth 4.2. E esse aqui, galera, foi o review do Huawei Mate 9. Vocês viram que ele é um smartphone realmente fantástico. É um aparelho muito bonito, tem uma tela enorme de 5,9 polegadas, um ótimo sistema de câmera aqui, tanto a traseira quanto a frontal mandaram muito bem. Ele só decepcionou um pouquinho na bateria, né? Porque 4.000 mAh e você só tem uma autonomia de um dia e ainda assim muito apertado, né? Não podemos dizer que ela se saiu muito bem. Mas ele traz aí o carregador turbo, vem com uma interface muito bonita. Com vários recursos. Enfim, é um aparelho fantástico e espero aí em breve conseguir trazer o sucessor, né, o Mate 10. Então estou aqui na corrida para ver, né, se consigo trazer logo aqui para vocês poderem conhecerem. E é isso aí, galera. Por enquanto eu vou ficando por aqui, mas já sabe, né, deixa seu like aqui no vídeo, aproveite também, se inscreva no canal do Brasil Geeks, torne-se um Big Geek, você também. Grande abraço, galera, e a gente se vê no próximo vídeo. Falou.